tudo bem com vocês eu espero que sim por aqui também tá tudo bem graças a Deus se não tiver por aí gente não se preocupem porque Deus está no controle tá no comando e vai melhorar se Deus quiser e ele quer né gente então, eu vim mostrar para vocês aí a pronta entrega que eu tenho, que eu já coloquei aí nas embalagens, tá? Eu já até postei no meu Face, já postei no Instagram, já postei no WhatsApp, já mandei para minhas amigas, para minhas clientes. Enfim, gente, eu separei aí algumas peças que eu já tenho, né? A pronta entrega, já embalei. E vou estar tá, é, trazendo para vocês aí no decorrer desse mês, até final de dezembro, se eu conseguir vender todas, né? Se eu conseguir, não, né, gente? Que eu vou vender em nome de Jesus. <laughs> e vou tá mostrando para vocês aí os valores, no geral, de quanto tem aí nessa pronta entrega. Tá? A única coisa que eu não embalei foi aqui o pezinho de porta, porque depois que eu me lembrei que ele era uma pronta entrega, né? E eu coloquei aí. Mas ele não tá sujo, não tá com poeira, tá bem bonitinho. Tem bastante coisa, gente. Tem o suplá. Eu fiz aqui, ó. Pacotezinho com dois, né? Dois iguais, ó. Tá vendo que se a cliente vai levar só dois já tá embalado. Se quiser levar todos, já tá embalado também. Enfim, se quiser levar três, a gente tira do pacotinho, não tem problema. Então, aqui ó, eu embalei assim de dois em dois, né? Eu tenho é, oito desses coloridos, então eu embalei dessa forma. Aqui são três panos de prato com um barradinho maior que eu vendo a 15 reais. Eu vou oferecer esse kit é, por 40 reais. Eu tenho esse aqui de 12, que vocês sabem que eu vendo a 10 reais acima de 3 unidades. Eu vou estar tá produzindo mais, porque se o cliente quiser, eu tenho que ter a pronta entrega. Então, eu coloquei aí realmente o que eu tenho em mãos, né, gente? Eu não sei se eu vou conseguir produzir mais até dezembro. Hoje é, hoje é 26, né, de novembro. Então, tipo, tem muito tempo ainda para trabalhar, né? Tem aqui um olho grego, eu já vendi um. Né? Era um dois. Eu vendo a quinze reais. Tem aqui esse tapetão colorido. Tem o tapete da coruja. Tem aqui duas é, toalhas de mesa. É um centro de mesa, né? Bem bonito. Esse aqui é no fio Charme. E esse daqui é no polipropileno branco. Tem tapetinhos. Tem várias coisas, gente. Tem toalhinhas, tá? Tem suplá. Tem o que mais que é de diferente? Ah, tem aqui uma bolsinha que eu achei por ali, ó, né? De barbante número 4. Tem tapetinho espiral, tem o tiro de mesa, pink, né? Tem o um puxa-saco, tem os, os suplá barroco, tem um kit aqui de três suplar, que eu tô vendendo a 55 os três, mas separado vai ser a 20 reais cada um tá? E que mais? Aqui esses dois tapetes, né? Esses dois também eu coloquei para pronta entrega. Esse daqui. Então tem vários preços, gente. Tem duas peças infantis, né, que serve tanto para adolescente quanto para adulto. E eu coloquei aqui essas duas peças que eu tenho. Deixa eu colocar aqui. Que é uma saída de praia infantil, tá? E um vestidinho. A saída de praia, eu vou tá pedindo, se eu não me engano, é vinte e oito, é trinta reais. Eu vou vender bem barato, gente, para poder é, fazer um estoque bem legal desse valor aí que eu tô pretendendo arrecadar, né? Eu coloquei esse vestidinho aqui, veste um ano, até dois aninhos dá pra, pra criança. Eu coloquei de cinquenta, tá? Que mais? Só, por hora. Quatro tapetinhos, tem pouca coisa, gente, mas eu pretendo vender tudo isso aí, eu vou dizer para vocês exatamente assim: o valor que eu tenho no geral, sem é, sem ser kit, né? No valor unitário. Aliás, eu vou dizer para vocês o valor total em unidade, né? E fazendo os kits, tá bom? Aqui, ó, eu vendo a 30 reais, tá, gente? E o que mais? Aqui tem um tapetinho também que pode ser usado como. É, Sentei um de mesa, porque ele é bem econômico. Não deu 200 gramas aqui, gente. Então dá para vender aí um precinho mais em conta também. É isso, tá bom? Eu vou já mostrar para vocês o valor total e à medida que eu for vendendo. Eu já vendi aqui dois pão de prato que tinha nessa pronta entrega, de quinze reais cada um, e um olho grego de quinze reais. Então, eu já vendi cinco reais dessa pronta entrega no total. Tá bom, é. vou já já passar aí os valores para vocês no geral. Tá bom, bom, gente. Então, fui ali fazer a soma na né, minha gente para me falar para vocês quanto é que tem aqui nessa pronta entrega, contando né? Considerando que eu já vendi um olho grego e dois pano de prato, todas as três peças a 15 reais. Eu tenho aqui no total 1.610 em pronta entrega. É muita coisa, né, minha gente então já que eu já vendi 45 me resta aqui na bancada. 1565 reais então bora vender bora oferecer né vamos aí mandar para clientes né ativos ou não família enfim vamos fazer aí um super saudão, né Pra gente fazer esse dinheiro aí né gente levantar esse valor e assim tipo vendendo no preço normal tipo assim. Aqui cada um é 20, levando dois, eu vou fazer a 35, levando três, eu vou fazer 50. Tipo assim, então, tirando, se forem comprar dessa forma, vai dar mais ou menos aí. Vendendo assim, dessa forma, tirando cinco daqui, 10 dali, três, enfim, dando um descontozinho para o cliente, levando acima de uma ou duas peças da mesma, da mesma, do mesmo modelo, né, gente. Claro, se a pessoa comprar mais coisas, a gente também dá um descontinho, porque vai valer a pena. Então, assim, é, em média, né? Se eu der esse descontinho aí de R$ reais em cada uma peça, nesses que tem é, parzinho, tá, gente? Eu tô falando desses que tem iguais, né? Tipo esse daqui, ó. Esse daqui é 30 reais cada um. Se a cliente quiser levar os quatro, eu vou fazer o kit por 110. Dá um descontinho aí, né? Então, vai ficar assim mais ou menos um valor de 1.520. Tá? Pra arrecadar, né, minha gente? 1520. Lembrando que desses 1520 eu já vendi 45 reais. Tá bom, então é isso, gente. Eu realmente espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo bem inspirador, né? É um vídeo bem legal, bem bacana mesmo. Que vai aí não só incentivar vocês que estão aí me assistindo, como tá me motivando, tá me incentivando a não só fazer o crochê, a não só trazer aí o passo a passo para vocês, não somente fazer o crochê para meu uso pessoal. Eu resolvi agora também ganhar, né, minha gente, em cima aí do meu trabalho, tá bom? Então é isso, bora vender, bora trabalhar mais, né? E deixa eu cuidar que eu tenho que começar o meu tapetão da sala que eu ainda não comecei, né, gente? Hoje já são 26 e eu não consegui ainda nem começar ele. Eu preciso fazer um tapetão de sala e um jogo de banheiro que é encomenda. E as duas últimas encomendas do ano, né? Só me falta isso e um amigurumi de Homem-Aranha. Deixa eu mostrar para você que a, a cliente ainda vai me confirmar. Se ela me confirmar, eu venho trazer para vocês o passo a passo desse Homem-Aranha. Quem quer o passo a passo do Homem-Aranha? Quem quiser o passo a passo do Homem-Aranha, só deixar aí embaixo que eu vou trazer para vocês, bem explicadinho, bem bonitinho. Não sei se bem feito, mas eu vou trazer. <laughs> Brincadeira, gente. Então é isso. A princípio eu tenho somente essas duas encomendas, né, pro final do ano. Não tenho mais nenhuma encomenda, até agora não peguei. Hoje eu entreguei a saída de praia, já recebi, ficou lindíssima, lindíssima, lindíssima. Tô esperando a foto aí da cliente, tá? E tirando esse é, tapetão e o jogo de banheiro que eu tenho que fazer três peças, eu vou ver se eu pego essa encomenda aqui do Amigurumi. Se eu pegar, eu trago para vocês a videoaula. Quem quer a videoaula, deixa aí nos comentários que eu vou... Trazer aí pra vocês do meu modo, do meu jeito, sem segredo e sem mistério, tá, gente? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus, até a próxima. Boas vendas pra nós, né, minha gente? Beijos. Boas vendas para todas nós, todos nós, né? Que nós sejamos dignos de receber através do suor do nosso rosto, né? Pelas obras maravilhosas das nossas mãos. Esse dom maravilhoso que Deus nos deu, né? Então é isso. Bora produzir mais, um bora trabalhar e não vamos desistir não. E um bora correr, né, minha gente? Porque atrás vem gente. Beijos.